Falar aqui, porque é só pra descrição, tá? É que eu vou falar no lugar dos pinos, porque eu vou fazer um vídeo muito engraçado. Vem. Hello. Eles estão olhando aqui, não sei pra que serve. Passa, show. Ó, estou piando aqui. Vem cá, vem. É a Kaique e a Larissa. O Kaique e a Larissa. Ô, vocês, vem cá aqui, vem. Engraçado. Vem cá, vem. Olha, pessoal, tem esse negócio aqui só pra proteger eles, pra eles não ficarem na chuva. Ah, caramba, tá. Sempre fica lagado. Vem cá, vem. Vem cá. Eu fico xiscando. Ah, pessoal, eu tenho 3 tartarugas, 7 grandes, 7 pequenas. Deixa eu correr rápido, né? Cuidado aqui porque tá meio liso. E aí tem um poço ali, isso aqui não cai. Vem cá, vem. Oi. Tem na câmera, pessoal. Olha ali. Tem. Mas eu vou tentar soltar aqui a câmera mais perto, porque eu deixo minha coisa muito escura. Viu? Só que a pequena não dá pra ver direita, porque ela fica na lama enterrada. E aí ela se disfarça. É legal. São 3 jabuti. Kaique, Larissa. Ô, Joyce. É, Larissa. Vem cá, Kaique, vem. A Larissa é a minha. E o Kaique é do meu primo, é do meu colega. Ih, caramba. O meu cachorro ali, Pingo, tá bem ali. Aquela caixa d'água é pro Pingo. Oi, Mary. Fala alguma coisa pro pessoal aqui. Oi, pessoal. Fala um oi pra ela, pessoal. Ela é uma gatinha linda. Então, calma aí. Deixa só vir pra dentro, pessoal, porque essa lama é aqui molhada. Pessoal, é aqui, ó, Mary. Faz alguma coisa, Mary. Ela gosta de cair. Esse aqui é o Patife, pessoal. Pessoal, olha aqui o Patife. Ele tá doente por causa que tem um gato aqui. E aí ele arranhou, mordeu o rabo dele, aí tá ferido o rabo dele. Aqui saiu a pele do pobre, coitado. Só que tá sarando aqui, ó. Não sei se vai aparecer. Tá aqui. Esse negócio aqui. E o rabo dele tá muito doente. Mas ele é carinhoso, é preguiçoso, é brincalhão. Vem. Olha ali, eu tenho um cachorro. O nome dele se chama Pingo. Olha, eu vou aumentar aqui a câmera, né? Não sei se for conseguir, né? Porque eu não sei muito bem câmera assim. Olha, tá ali ele. Isso aqui eu não sei se tá pra mostrar. Tá ali. Tá deitado ali. Os dois estão aí na lama. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. E se inscreve no canal e deixa muito joinha. E ativa o sininho de notificações. E fui!